Olha aí, nossa! Desce do bagulho! Vai, safado! Desce do bagulho, tio! Calma, desce do bagulho! Calma aí, calma! Esse vídeo tá aparecendo na tela todo mundo que me seguiu lá no Instagram, demorou, rapaziada? Se você não me seguiu lá no Instagram, segue aí pra você tá aparecendo na tela no próximo vídeo. E bora pro videozão, marcha! Salve, rapaziada! Boa pra noite, aqui na voz, demorou, família? Iniciando mais um vídeo de GTA 5, vida real pra vocês, demorou, rapaziada? Tá chegando agora no canal do Tico Vilão, ó. Já desce aí, já deixa aquele like, se inscreve, ativa o sininho, demorou? E segue o Instagram do Tico Vilão, que eu aí na tela. Fechou, família? Ó, já de bate pronto aí de começo de vídeo. Quer receber um salvão do Tico Vilão nos vídeos aí e ganhar uma grana? É muito fácil. Só baixar a Kawaii TikTok do meu família. Link na descrição, agora eu aí na tela. Então já pega, já baixa daquele jeitão e esqueça tudo. Demorou, família? Vou deixar um salve aqui, ó, pro Luiz, certo? Pro Afonso e pro Jackson. Então se você quer receber um salve, já pega, já baixa, que você vai estar ganhando um salvão aí do vídeo, demorou? E é o seguinte, ó, ó, só quem for a tropa do Tiquinho, vou deixar nos comentários também, comentar tropa do Tiquinho, que eu vou estar escrevendo no comentário pra dar amei e fixar no videozão, fechou, rapaziada? Então comentando tropa do Tiquinho, só quebrar de seu nome pra não saber quem tá assistindo o vídeo, pra não tá dando um amei, fechou, rapaziada? Mas te bora nesse vida real e bora que bora, demorou, família? Tô aqui, mano, com essa motoca, dá uma atenção no bagulho como ficou, mano. O Note aquele dia quebrou a lanterna, rapaziada. Ele é louco aquele cara, mano. Quebrou a lanterna da motoca, mas tá com os pés de galinha, tá com a anteninha. Eu vi que vocês gostou do bagulho, mano. O bagulho ficou na mó chave, tá ligado, rapaziada? Mano, eu tava conversando com o Enzo aqui no zap aqui, rapaziada. E ele falou que ia me ligar daqui a pouco, tá ligado, mano? Ele falou que tava triste, mas não quis contar. E logo de manhãzinha, acho que ele foi pra escola, acho que ele nem vai me ligar, rapaziada. Tô aguardando a ligação desse vagabundo aqui, ver se ele me liga. Eu falei, não, me liga que nós trocamos umas ideias aí, pá. Tá ligado, família? Fazer o seguinte, mano. Deixa eu entrar ali dentro de casa ali, rapaziada. Deixa eu ver aqui. Uma radiola, mano. Deixa eu guardar essa radiola. Rapaz, deixa essa radiola aí, mano. Oxe, tá tocando meu celular, rapaz. Deixa eu atender. Alô, alô. Aqui. Oi, fala aí, parceiro. Fala, Lobo. Por que tu não vai pra escola, pai? Aquele moleque tá me enchendo o saco, cara. Ele tá me cabeceando problema, cara. É, aquele moleque lá, o Abner, lá, que tentou te roubar? Ele mesmo. Tá enchendo seu saco, tô... Oh, rapaz, tu... Ô, oh, meu mano, relaxa, tá na tua casa aí? Demorou, vou encostar aí, não, vou ter um plano pra nós, mano. Eu fica aí. Não vou pra escola, não. Não, espera aí, que eu tô indo aí. Tchau. Ai, rapaziada, o moleque, mano, tá enchendo o saco do Enzo, família. Já basta que ele veio aqui na porta da minha casa e tentou roubar o moleque, mano. Não tô acreditando nessas ideias, não, família. Rapaz, eu vou subir lá. Não, não, vou trocar uma ideia com o Enzo agora. Rapaziada, eu já acabei de ter uma ideia aqui. Pera aí, família. Deixa eu pegar um bagulho meu que eu deixo aqui atrás da porta. Eu dei uma pro Enzo. Não vai, não. Não vai tomar com aquele moleque. Pera aí, rapaziada. Deixa eu pegar meu bagulho aqui, mano. Pera aí, família. Deixa eu pegar a bicha. Aqui, ó. Aqui, rapaziada, ó. Não quer nem saber, mano. Nunca mais vai mexer com o meu sub. Não vai tomar a moto daquele vagabundo. Ele não veio aqui e quis tomar a moto do Enzo. Não vai subir lá e falar pro Enzo se ele tem disposição pra ir nessa missão comigo, rapaz. Certo? Mas esse bagulho não, ninguém pode saber, hein, família. Então vamos subir lá na goma dele lá. Certo? Vou tuxando pra lá com a 160, mano. Pra nós pegar esse moleque na saída da escola, rapaziada, hoje. De hoje não passa. Se ele tiver com aquele carro, aquela moto, nós vai tomar, filho. Vamos tomar. Ah, tá mexendo com o moleque é mais velho, quer ficar tirando com a cara do molequinho, rapaziada. Não vai ficar assim não, mano, eu falei pra ele parar de mexer com meu sobrinho aquele dia, ele não quis parar. Agora ele vai ver, tô falando, família, eu sou louco, rapaziada, tô falando. Vamos subir lá, vou passar as ideias pro Enzo, mano, você vai ver, rapaziada. Nós vai com a moto dele, né, buscar esse foguete aí, desse moleque aí forgado, rapaziada. Você vai ver, mano. Então, peraí que eu tô chegando aqui na casa dele, mano. Cadê o Enzo? E aí, Enzo? Oi, tá chorando aí, fio? Para, fio. Cadê aquele brinquedo que eu te dei aquele dia lá? Tá de choque. Pega aí, então. Pega aí. Fazer o seguinte, menor. Você tá triste, rapaz. Não fica triste, não. Falar um bagulho pra você, menor. Ó. Nós vai tomar a moto dele. Você tem disposição de tomar a moto dele? Tenho. Então é isso mesmo. Fazer o seguinte. Pega as chaves lá, vai lá no fundo. Tira os baús da sua moto lá, meu mano. Deschava ela todinha. O que você conseguir, certo? É, sua mãe não tá aí não, né? Sua mãe vai trabalhar? É, demorou. Vai lá. Aí, rapaziada, deixa eu vai desmontar a moto, mano. Nós vai tomar a moto desse moleque hoje, família. Vocês vão ver, nós vai levar lá pra Mata dos Mandrakes, deixar o bagulho intocado, família. Confia na Calf, tá ligado. Você é louco, mano. O moleque tá mexendo com o molequinho aí.
Moleque é mais novo que ele, rapaz. Já quis tomar a moto. Hoje nós vamos mostrar como é que toma o bagulho. Tá prestando atenção, Enzo? É o seguinte, meu mano. Já vamos ensaiar aqui, ó. Você vai tocar o foguete, certo? O cavalo aí, demorou? Uhum. E eu tô... E então, moleque, a furadeira. Guarda a furadeira, Zica. Pega a outra. Aê. E vai ser o seguinte. Você vai tocar o cavalo, eu vou na garupa. Eu dou a voz. Demorou, melhor? Tá. Qualquer coisa, se ele reagir, você dá, senta o choque nele. Tá. Deita ele. Demorou? Então vamos fazer o seguinte, vamos lá em casa deixar minha moto, lá de casa nós vai. Então vamos. Vambora. Eu vou pegar meu 22zinho também. Certo, rapaziada? Tô com a ponta do cano logo meu irmão, que eu vou pegar meu 22zinho, rapaziada. Que é mais checkmate, tá ligado? Vamos descer lá pra goma lá. Vamos aí, Enzo. Ó o bichão, mano. Chava a moto rapidão, moleque. Tá craque, meu. Você é filho do Note mesmo, hein, filho? Por quê? Rapidão desmontou a moto. É, rapaz. Que chave você usou? Chave quê? Chave 10 dessa motinha aí? 10 e a 12. Ah, pode crer. Pode pá, pode pá. Vai trazer o foguete do moleque ou não? Vai trazer o canhão, que é o... Depois. E se ele gritar, nós vai fazer outro bagulho com essa moto desse moleque. Vira aqui, Codomínio. Vamos tacar fogo, isso mesmo, menor. Tá ligado. Certo, família? Então fazer o seguinte, mano. Nós vai ficar aqui em casa, entregar a moto, esperar da hora da saída. E eu já volto o vidão pra você. Demorou, família? Marche boa e vamos que vamos. Ei, prepara, viu, filho? Ah, toma um dole aí pra ficar muito louco, hein, nós, rapaz, já volto. Aê, Zan, meu parceiro, vambora, hein, menor. Chegou a hora da saída, hein. Só que é o seguinte, deixa ele... Olha, cuidado, menor. Como você quer tocar o bagulho pra nós fazer essa cena desse jeito, tio? Deixa eu falar um bagulho pra você. Quando você vê ele saindo, não chama atenção na frente da escola, não, que o povo te conhece. Deixa ele andar um pouco, certo? Sim. E aí nós fala, manda o guidô, vagabundo, desce da moto. Pode deixar que eu dou a voz. Só toca o foguete pra mim. Demorou? É. Pra ele ver que, mano, seu tio tem disposição na parada. Olha aí, ó, meu 22zinho. Esse aqui é o puro. Demorou? Não, vai devagar, vai devagar, vai devagar, vai devagar. Vai devagar pra não chamar atenção. Mas tomar um enquadro aqui agora vai ser, fio. Prisão, fio. E ó, falar um bagulho pra você. É. Não fala nada pro seu pai, viu, menor? Uhum. Porque, ó, fica entre nós, certo? Daquele jeito. Sem sua mãe saber, ninguém pode saber, mano. Vamos aí. Aí as rotas de fuga, você tá aprendendo, né? É. Pode pá, então. Acelera o bagulho. Eu levo a Mini Hornet dele, pode deixar. Tá bom. E você leva a sua. Olha, olha, vai devagar, menor. Vai devagar, menor. Calma, menor. Calmou, fiote. Vai segurando, vai segurando. Calmou. Chega lá na saída, ele vai tá cantando de galo com a Mini Hornet. Que eu conheço aquele moleque. É mesmo? Eu tô falando. Ele não é todo... Pá, pra frente. É. Ele vai ver, fio. Esqueça. Chegamos aqui na rua já, hein? É, tamo chegando. É, rapaziada, tamo chegando, hein, família? Nós vai pegar essa motoquinha aí, hein, meu mano? Tô falando, hein, Zé Mandrake? Vou da escola. Tamo chegando, vamos ver, vamos esperar ele sair, menor. Vamos ver se já saiu todo mundo. Ó lá, ó lá, já tô pra sair. Olha lá, olha lá, olha lá. Tirante. Ele é forgado, né, menor? É. Deixa ele. Fica escondido, deixa ele ver nós, não. Deixa ele. Quando ele sai aqui da quebradinha lá na avenida, lá na frente, nós pega ele, pai. Esse aqui também é molhado. Relaxa. Senão não vai fazer ideia depois. Deixa ele sair fora da favela. Olha lá, acelera o arronte. Ele anda só tirando de giro, ó. Deixa aí, quando ele chegar lá naquele espinho, lá na frente, lá. Olha, mano. Ele é forgado com vocês? É. Deixa ele. Na hora que passar os prédios ali na Coab, hein? Prepara. Enche o motor da bicha. Vai. Cola lá. Acelera. Vai, menor. Encosta o bagulho. Vai, tio. Vai, tio. Vai, comédia. Desce o bagulho. Olha aí, nossa. Desce o bagulho. Vai, safado. Desce o bagulho, tio. Calma. Desce o bagulho. Calma. Você gosta de ficar cantando com o moleque. Não é pra mexer mais com o moleque, não, viu? Sai andando, vai. Vai, moleque. Vai, vagabundo. Sai andando. Tá louco, filho? Vai, meu irmão. Não tô nem aí, você acha que eu tenho medo do seu irmão, filho? Vai embora, moleque! E se você mexer com ele, você vai ver, filho. Perdão, motoca! Comédia! Você é comédia! Fala pro seu irmão, pro seu pai, pro polícia, pro que você quiser, moleque! Vambora, eles! Deixa esse moleque aí, filho! Vambora! Vamos pra mata dos Drac, deixar o bagulho tocada! Aí, rapaziada, pegamos a moto, filho! Tá ligado? Vou mexendo com o moleque aí, e aí agora, eles? Será que agora o mundo tirou, filho? Chora agora e ri depois, tá ligado? Chora por último e ri melhor. Não é não, meu mano? Tá ligado. Quem ri por último ri melhor. Lembra quando o neguinho tava na pior? Acompanha esse. Oi? Vamos
guardar o bagulho na mata. Que tá ligado, família. Perdeu a motoca. Eu tô andando assim, rapaziada. Meio pro alto, porque, mano, a moto não serve pra mim, rapaz. Se eu sentar direito, eu ficar batendo a perna no guidão. Já tô batendo a perna no guidão. Certo? Nunca mais vai querer mexer com ele isso daí. Nunca mais. Esqueça, bebê. Deixar a nave aqui. A Mini Hornet. Olha. Vambora, Enzo. Vambora, vambora. Deixa eu deixar ela dentro do mato, parça. Tá ligado. Vambora, vambora, vambora. Se ele vir com o irmão, com o pai, polícia, eu não tô nem aí, Enzo. Eu tô pai, aí, ele mano. É polícia. É polícia o pai dele? É. Ah, por isso que ele é forgado. Quando você vê filho de polícia assim, é forgado, parça. Tá ligado? É. Ó, pra você não acabar com sua moto. Aí, rapa, tomamos bagulho, certo? Comenta que nós faz com a moto desse comédia, certo? Ajudei o Enzão aí, tá feliz agora, Enzo? Ah, tá feliz! Amanhã você pode ir pra escola que ele não vai contar pra ninguém do que aconteceu, mano. Relaxa, ele contar, nós amassa ele. Demorou, rapaz, aqui gostou do vídeo, deixa o like. Tamo junto, forte abraço, Chico Vilão. É nóis, falou, valeu e fui!